8 pessoas morreram no acidente ocorrido na madrugada deste sábado na maior autoestrada de Inglaterra, a M1. As vítimas mortais eram ocupantes de uma minivan que acabou esmagada por dois caminhões. As autoridades adiantam haver ainda 4 feridos, incluindo uma criança, que também seguiam na carrinha. A polícia do Val do Tamisa revelou que as 3 viaturas circulavam no mesmo sentido e que o acidente se deu entre os nós 15 e 14 da M1. Os condutores dos dois caminhões, de 31 e de 53 anos, foram detidos sob suspeita de condução perigosa, com o mais novo a acusar também um nível de alcoolemia acima do permitido. A polícia lançou, entretanto, um apelo por testemunhas desta tragédia.